Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Eu tô bem. O vídeo de hoje, como vocês puderam ver no título, é a respeito dessa belezinha aqui. Geleia de vinagre de maçã da Salonline. Pra quem não sabe, eu recebi alguns produtos da Salonline e eu vou testar tudinho com vocês. Eu vou contar tudo pra vocês, tanto negativo quanto lado positivo. Então, se você não assistiu esse vídeo, não sabe do que eu tô falando, já vou deixar o linkinho aqui, ó, na descrição desse vídeo. Depois de assistir esse aqui, você corre lá pra assistir, tá bom? Então, meninas, eu vou contar o melhor pra vocês. Meninas e meninos. Ó, 300 gramas, tá? Ele tem proteção do sol, né? UV dos raios ultravioleta. E também, gente, ele é show frizz. No caso, ele deixa o cabelo bem definido. Ele não aceita frizz esse produtinho. Isso eu posso garantir pra vocês. Estou aqui no meu segundo day after, tá? Porém, com muito calor, pegando respingos de garoa. Então, ele ainda tá bem intacto pra quem tá no segundo day after. E olha, bagunçou esse cabelo até dizer chega. Gravei vídeo de penteado pra vocês, então vocês podem ver que a potência do produto é realmente boa, né? Ele tem 300 gramas, como eu acho que eu falei já. E a textura dele, eu gosto muito. Olha isso, eu não sei se dá pra vocês notarem, mas ele não é durinho que nem gel e ele também não é tipo aquelas gelatinas da própria Salonline. Ela é mais molinha, mais leve, porém deixa o cabelo mais definido. Não sei o que a Salonline fez aqui, só sei que acertou. Aqui na tampinha, como vocês podem ver, falam que rende até 15 aplicações. Eu não concordo que renda 15 aplicações, até mesmo porque existem vários tamanhos de cabelo. Existem várias formas de se usar. Por exemplo, você pode usar numa misturinha de uma hidratação, você pode usar numa misturinha para finalização, você pode usar puro. Então, isso vai variar muito. Depende de quantas vezes você vai usar. Às vezes não é 15 vezes apenas que vai dar, às vezes pode dar mais, às vezes pode dar menos. Depende do seu comprimento do cabelo. Então, depende de vários fatores, né? Mas eles colocam que rende aproximadamente 15 aplicações. Então, se você for uma pessoa econômica, vai render as 15 aplicações. Gente, é bem legal também falar pra vocês que ele é liberado, tá? Então, ele não tem, eu vou ler pra vocês aqui, ó. Sulfato, petrolato, silicone, óleo mineral, parafina e nem parabenos. Então, aqui diz que esse produtinho é liberado, tá? Eu não sei dizer se é pra no poo ou low poo, porém, eu sei que ele é liberado. Então, tudo bem. Lembrando também que é sem enxágue, tá? Vale ressaltar também que vale pra cabelo crespos, crespíssimos, cacheados, cacheadíssimos e em transição. Eu sei que muita gente que tá entrando em transição capilar tem dificuldade de encontrar produtos que aproximem as duas texturas, o liso do que está ficando cacheado. Gente, esse produtinho aqui, eu acredito fielmente que ele dá conta do recado, viu? Porque, ó, deu uma boa de uma definição no meu cabelo, que até onde fica normalmente mais frizz, né, mais frizz, ele conseguiu dar conta do recado. Então, eu gostei bastante, real, real, real. Lembrando que ele tem, obviamente, o vinagre de maçã, blackberry, tá? E o pantenol. Tem cheirinho mara, mara, maravilhoso. Eu vou mostrar pra vocês como eu finalizei e eu espero que vocês gostem. Tanto da aplicação, pra vocês verem as dificuldades, por ser uma gelatina, né, vamos pôr assim, uma geleia. É, tem sim uma dificuldade pra passar, ele vai ficando mais pastoso. Não é como um creme, uma malemolência de um creme, mas ele fica muito top depois. Muito top zane, de verdade. Então eu vou mostrar pra vocês, tá bom? E é isso, vem comigo.
Gente, vocês viram aí, então, tanto a aplicação quanto o resultado. É óbvio que eu não estou gravando no mesmo dia, né? Até mesmo pelo simples fato que eu preciso testar antes para depois falar com vocês. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gosta de vídeos como esse, resenhando, contando a real do produto, mostrando a real do produto, já clica aqui em gostei. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, que são as notificações, para você sempre estar recebendo os meus vídeos. Lembrando que vai estar cheio de resenhas por aí. Então é isso, um super beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!